Rola a bola por aqui, pessoal. É União NP e RB Alfas de Vilhena. Novo plano, distrito aqui de Tipinguaia, em quadra. Aí representado pelo União NP. Bola lá na frente, vem descendo a equipe. Já a primeira chegada com perigo ali da equipe de Vilhena. Olha o toque de bola. Procurou espaço. O Alfa, né, Jardel? Que é um dos candidatos aí ao título, já está classificado. Vai para a sua última partida aí contra o União NP, outro time do novo plano. Tem tudo para ser um jogo aí estudado. E o Alfa vai para treinar seus jogadores para vir forte para o mata-mata, né? E o NP joga todas as suas fichas aí para fazer um jogo aí digno, né, Negueiro? É, já não tem mais chance de se classificar, mas vai tentar fazer um jogo digno aí para... Começa pressionando lá em cima o NP. Não sei não se é uma boa escolha aí da equipe aí do nosso grande amigo Seu Carlos, que tá aí na sua tela aí do lado de fora da quadra aí, orientando sua equipe. Olha o NP, no bate-rebate ficou com a bola, mas antes tivemos uma falta aí, a primeira falta do jogo para o NP. O Leonardo que fez um golaço na última partida, tá por ali, né, Guema? Nosso amigo Léo. E a gente tem o desfalque aí do nosso querido amigo Kiko aí, né, o goleirão do RB. E acho que machucou. Tá no banco ali, né, Guema? Machucou a mão ali no final de semana passado. Mas tem outro goleiro aí que vai fazer jus aí a equipe do RB, né, o Jardel? É, tem outro grande goleiro aí. Jogo bem disputado nesse início, né, Jardel? Nesses três primeiros minutos, um jogo bem disputado. O jogo é bem disputado, vem um chute ali. Cobrada, lá do outro lado, Zebranco. Chegada batida, era o Zebranco que tentava por ali. Zebranco, né, é você que joga nesse time aí na Copa, no circuito, né, estadual, né, Negueba? É, isso aí a gente vai disputar o circuito estadual com essa equipe aí. Só da equipe que está em quadra, que iniciou, só o Whindersson, que não é jogador daquele circuito. E mesmo classificado aí já, né, Guema? Olha a chegada, olha a batida, vai entrando. Deu gol. Gol! E é dele, né, Guema? Whindersson. Guema falou o nome do homem. E quase que a bola não entra ali. Foi morrendo de mansinho no fundo do gol, mas foi gol. E a árbitra Cléo estava ali bem posicionada e deu o gol para a equipe do RB. Sem necessidade de VAR, né, Neguema? É, acho que isso não precisava de VAR, não. Olha o Zé Branco, entregou, olha a chegada. O jogador parou ali e sentiu, hein? Acho que foi o Gustavo ali que sentiu. Parece ser sério, né, Guilherme? Porque foi, digamos que sozinho, hein? Ah, ali tirou a chuteira. Será que foi pisão? É, ou um pisão ali meio camuflado. Ele tá saindo, né, Guilherme? É um torção aí no... O treinador aí, né, Guilherme? O Christian, né? Da equipe do RB. Ano passado veio com uma equipe aí. Equipe bem diferente, né? Gostou de jogar em Espinguai o Christian, né, Guilherme? Dessa vez trouxe uma equipe aí
Bem mais qualificado. Veio a batida, defende o goleiro. Um belo drible ali do Whindersson, partiu, chutou. A defesaça ali do goleiro. E chegando, Zebranco, a batida, que balaço! Gol! Fuzilou o Zebranco! A equipe do RB Alfa. Golaço ali, uma pancada do Zebranco, um jogador que tem uma elasticidade, um chute muito forte, abriu ali, ele mandou o balaço e fez o gol. Olha a tentativa, quem tentava por ali era o camisa 10, é o Joel, né, Neguel? É, o Joel, e bola bateu na trava ali, quase faz um golaço ali também, o Joel. O jogador ali bate com as duas pernas, Gedel, do lado que der ali, ele puxa e bate, então vai ter bastante trabalho ali com o Joel no decorrer da partida, o goleirão do União. Ela fica ali. Com a equipe do RB Alto, vai começar o jogo. Boa bola lá na frente. Rapaz, quem tava marcando o Zebranco era o goleiro, né? Era o goleiro, tava sozinho. Rapaz, que confusão a equipe aí do União Novo Plano, hein? Defesaça do goleiro do RB ali também, hein? Bola já vinha escapando, ele pegou pelo rabo, como diz o outro ali, a bola. Fica com a bola o goleiro, tentou um lançamento mais longo, aí fica mais complicado o domínio, hein? O Zé Branco tem a perna muito grande, você ficar segurando essas bolas aí no meio, é muito difícil ele não recuperar essas bolas aí pelo meio. Olha a batida, a defesa, sobrou! Está na rede! Gol! Igor! É mais um do RB Vilhena. O placar vai ficando elástico por aqui, hein? É, com mais um gol aí, a gente, como a gente vinha comentando, a equipe do RB vem para essa partida para fortalecer a equipe com alguns reforços aí, né, Jardel? E tem tudo para fazer um grande jogo. O União NP não pode entrar nessa de querer jogar de igual para igual. Tem que tentar segurar e sair nos contra-ataques. Essa marcação alta aí é uma bobeira, né, Neguinho? Correndo, ó. Vai o Jardim. Risco de levar muito mais gols aí. Ó. Sem falar que cansa o jogador, né, Neguinho? Ficou correndo atrás da bola, difícil. Olha só, mais uma chegada. É um treino de luxo aí para a equipe do RB, hein? É um treino fora de casa até o momento, né? Mas o futebol pode surpreender. A equipe do Novo Plano tem alguns desfalques hoje também para a partida. Olha o Zebranco. Olha o Zebranco. Olha a batida. Zebranco e suas pernas curtinhas, né, Neguinho? As pernas curtinhas de 2 metros. Mas quase saiu fintando todo mundo ali. O número 6, o Igor, estava sozinho. Ele preferiu chutar. Zé Branco é um cara muito bacana, né, Neguinho? Um cara muito legal aí, nosso amigo Zé Branco. O cara, além de ser um ótimo jogador, como pessoa, um cara muito bacana. Na realidade, os atletas todos aí do... Olha a chegada, mais um! Agora chutou mais que o necessário. Pegou na orelha da bola ali, pegou o tempo da bola. Chutou na orelha da bola e jogou a bola rente à trave. Quando o time tá ganhando de muitos gols assim, né, Gabo? O cara já nem capricha tanto. É capricho? É capricho. Não tem mais aquele capricho, né, de finalizar bem, porque... E daqui a pouquinho, minha gente, tem um jogão de bola, né, Gueba? CHP Mil Grau e Dudel Story. É o jogo mais esperado aí do dia, né, Jardel?
tem tudo para ser um jogão. A equipe do, do Del é uma equipe forte e vai enfrentar o Chupingói Mil Grau. Além de ser uma equipe muito forte, ainda mais com os reforços que vem aí. Tomou cartão ali, acho por causa de caneleira, Jardel. Aí, acabou tirando a camisa, está expulso o atleta. Conseguiu ver o número aí, né, Guilherme? Está expulso o atleta aí do União Novo Plano. Tomou o cartão amarelo por causa da caneleira, saiu e tirou a camiseta. Não entendi, foi nada que esse atleta pensou da vida dele ali. Carlos fica ali com a cara ali de que não gostou muito do que tá vendo, né, cara? Mas foi bem aplicado, Jardel. Você não pode tirar a camiseta em quadra, e se você tirar é cartão amarelo, e ele já, como ele já tinha, o vermelho foi bem aplicado. É. Esse amigo Eric chegou aqui fazendo a boa, hein? É. Trouxe salgado, água, rapaz, cara... Ele tá achando, Negué, porque ele não vai ter que narrar os jogos próximos aí, tá? Será que é isso? Ele tá querendo comprar a gente. Equipe do, do União ali com o jogador a menos. Ficou mais difícil ainda para a equipe do União a situação. Quem tenta a marcação ali... Olha a batida, chutou forte aí, né, Gabriel? Entrou com vontade de jogar, acho que jogador entrou agora no jogo, né? Camisão 11, Lucas. É, o Lucão. O, a equipe do, do União tem que tentar segurar ali, Jardel. Ele, não tô entendendo qual que é o sentido dos jogadores do União. Vem descendo o jogo e tentando atacar de qualquer jeito ali. Foi cobrar o lateral, os jogadores foram tudo pro ataque. É um jogo meio kamikaze aí, né, nega? Olha o Joel, vem pra batida, buscava o ângulo, hein? Tentava o ângulo ali o Joel, a bola passou. Nem perto e nem longe, nem tão perto e nem tão longe assim. Eu acho que, igual você falou, a equipe do, do RB tá tendo um amistoso de olha luz. A chegada, defende o goleiro. Porque estão perdendo muito gol, estão sendo displicentes nos ataques. Estão tendo um amistoso de luxo aí contra a equipe do, do União NP. Não estão sendo tão eficientes na jogada. Joel Mar, olha a chance, o gol contra Negueba. Gol de calcanhar contra, né, Guilherme? Já tinha visto assim? Tá difícil de ver assim, gol. Foi de calcanhar, foi no estilo, né, Guilherme? Tá até parecendo que era um gol. Um gol normal, não sei, não um gol contra. Quem fez o gol foi o Carlos, né, Guilherme? Número 7. Acabou desviando ali e sendo gol. Vamos interagir com a galera na live aqui, né, Guilherme? O Lucão tomou um gol, um cartão ali que eu não entendi. O juiz acho que deu invasão ali, não entendi muito bem, o Jardel. Agora salvou ali a... Salvou ali o Carlos, hein? A bola ficou viva ali, ele chegou e afastou o perigo. Manda um abraço pessoal que tá com a gente na live aqui, né, Gueba? O Pablo Robert. RB, nome do time. Isso aí, RB Vilhena, né? RB Alfa. E é da cidade de Vilhena. Negueba, ajuda eu. Pablo Robert. Ele que é o responsável pela equipe lá do...
do circuito, o Pablo, o grande amigo Pablo aí, ele que juntamente com os conhecidos que me chamaram para jogar, para fortalecer a equipe lá em Presidente Médici. Oh, um lance curioso agora aqui, hein, né, Gueba? O goleiro se confundiu com as linhas ali da área, tá? E saiu, colocou a bola no chão pro companheiro, saiu fora da área. E aí o Ney marcou a falta, vem pra batida, olha, estufou no peito do goleiro. É um bom goleiro também esse jogador aí, está estreando hoje, né, Gueba? Muito bom goleiro, fazendo jus aí a substituição do nosso amigo Kiko, que é melhores goleiros que a gente já viu, né? Olha a chegada. Chega o goleiro esperto, dá um toquinho e joga a bola pra fora. Bora lá, bora interagir com a galera. Adalberto está falando de Brusque, Santa Catarina. Tá mandando um abraço pro irmão dele, Bebeto, que mora aqui. Um abração, Adalberto. Obrigado por acompanhar a gente. A bola ficou na mão do Lucão ali, né, Gueba? Eu vi. Olha a chegada e olha o gol! Gol da rede! Lucas é o craque da camisa número 11. É o quinto do Alfa. É, mas o gol do Alfa, uma jogada trabalhada agora, né? Que a equipe do União Unipê partindo todos ali, tá deixando bastante espaço ali, trabalharam bem a bola e conseguiram ampliar o placar aí pra equipe do RB. Olha o trabalho de bola. Tenta a batida, o goleiro vem, faz a defesa ali, mas a bola continua viva. Uma defesa meio estranha ali, né, mas conseguiu defender o goleirão. Josemar Borges, ô Josemar! Jardel, meu filho, grande pivô nato. Ô Josemar, abração, meu querido. Tamo junto, meu amigo. Obrigado aí por você estar ligadão acompanhando a gente aí. O Vitinho. É colorado aí depois, feio. Tá falando com nós, será, né, Gueba? Ah, não é não. Não é não, moço. Se fosse lindo, era outra coisa. Sim, era nós, né, mas... E o Adalberto aí, será que é o Bebeto da Saúde ou o Jardel, que é o irmão dele? Porque se for, um abração aí, porque o Bebeto é um dos caras que eu mais admiro aí da Saúde, é um dos que eu mais admiro aí no município, um cara gente boa toda a vida. Um abraço pra ele e pra toda a família dele que tá acompanhando a gente. Comenta aí, Adalberto, se é o Bebeto da Saúde. De qualquer maneira, brigadão por estar com a gente aí acompanhando nosso trabalho. Vamos interagir no chat, lembrando que no intervalo do jogo de CHP Mil Grau, né, Guilherme? Que é o próximo jogo e do Dell Store, nós teremos o quê? Sorteio de um kit tereré da Top Gás. Copo, gelo e erva. E o copo, né, Gueba? Ele é copo de tereré, mas ele é copo também de tomar uma geladinha. Ele transforma, ele tem ali o zoporzinho ali, ele transforma em copo térmico também. Copinho personalizado? Personalizado. Tá lá no meu story, lá no meu Instagram. Olha a chegada batida. Segue lá, galera. @ Jardel Gomes. Você vai lá e vai ver qual é o kit que a gente está sorteando. Trabalhou ali. Ó, o cara é estiloso, hein, Neguema? A bola sobrou sozinho. 2 contra 1 e os dois erraram e o um levou a melhor, hein? É, tá sendo um amistoso de luxo ali, errando bastante gol a equipe do RB. Esse jogo tem que marcar o máximo de gol possível, né, Jardel? É pra treinar a equipe pra próxima fase. Tem que caprichar pra não poder perder essa chance nos próximos jogos. Negueba, o Adalberto comentou aqui. Eu morava na linha 90. É 95 do Baiano, né? 95?
Porque tem um coraçãozinho que fica na tela aqui, rapaz, atrapalha a gente de ler. Pera aí que eu vou ler certinho aqui. Acho que é 95 ali, hein? Mas se é dos baianos, então é ele mesmo. Aí tinha que ver como tirar esse coraçãozinho aqui do YouTube, né, Negueba? Sempre essa última palavra que não dá pra ler, fica na frente das palavras. É o Adalberto Bernardes, morava na linha 95. Negueba. Então deve ali ser no Corgão. Então deve ser o irmão do Bebeto mesmo. O Negueba aqui conhece todo mundo aqui em Xpinguá, hein? Muitos anos trabalhando aí na obra também, né, Negueba? Mandando essas linhas. Mandando nas linhas aí. E aonde vocês vão, vocês são bem recebidos, né, Negueba? Graças a Deus, é. E que os munícipes, né, como diz, de Xpinguá, são bastante receptivos aí pra gente, é onde que a gente vai. E é um prazer estar aí atendendo todo mundo aí da cidade de Xpinguá. Por falar em atender todo mundo, né, Gueba? Quero mandar um abração aí pra prefeita Sheila. Alô, prefeita! Um abração à prefeita Sheila. E a toda a galera aí, os servidores públicos do município de Xpinguá. Um abração aí pra todos vocês que acompanham a gente aqui também. É o tempo da gente tomar uma água aqui, né, Gueba? Daqui a pouquinho a gente volta. Daqui a pouquinho a gente volta aí com a continuação de RB5, União Novo Plano 0. Daqui a pouquinho a gente tá de volta, galera. É linha 90, linha 90, né, Guilherme? Já rolou a bola aqui pro segundo tempo, né, Guilherme? Os caras estão tão rapidão aí. Deu nem pra nós tomar nossa queen aí, né? Já rolou a bola. Já vem a batida e já vem mais um gol. Gol! Wilson! Mais um dele, mais um RB Alfa. É, né, Gamba? Os homens vêm aí pra aplicar uma goleada histórica, se continuar assim, hein? É, começou gás total ali, 20 segundos de jogo, já fez um gol. Olha o contra-ataque, o Novo Plano descia por ali, mas chegou a marcação e afastou o perigo. O Dimila tá na torcida aqui para o União, né, Guilherme? Bora, União! Sim, União! A equipe do União é muito jovem ainda, né? Ali no distrito do Novo Plano, não... A quadra agora que está iluminada, agora a galera está começando a pegar o ritmo ainda do futsal, né? A verdade é essa, entendeu? Até a equipe do Real Goiano, o principal, tem jogador de alto nível, mas ainda se sente um pouco da falta de poder jogar na quadra, né? Olha a chegada, o domínio esticou um pouquinho ali, quem tentava por ali era o camisa 9, era o Felipe. Então, né, Gueba, os próximos campeonatos estarão melhores, eu tenho certeza disso. Não pode desanimar, rapaziada, hein? Tem que continuar competindo, participando e treinando lá na quadra agora que tá iluminado lá no Novlano. Olha a chegada, olha a batida, olha o gol! Gol! Lucas! É mais um dele. Negueba, é o camisa 11 do RB Alfa. É, o Lucão veio para reforçar a equipe do RB Alfa e tá mostrando que foi uma bela convocação aí, né? Já foi para redes aí duas vezes. Um jogador que chuta muito forte, né, Jardel? Tem tudo para fazer mais gol aí nessa partida ainda. Verdade, Negueba. Nós estamos aqui com o nosso interagindo com nossos internautas, o amigo Adalberto falou que chegou ali pela região ali do Corgão em 1978, né, Guema? Tempo, hein? Rapaz, eu não era nem nascido ainda, né, Guema? E a mãe dele trabalhava como professora ali nos baianos do Corgão. Olha a chegada, olha o RB. Girou pra cima.
Pediu falta, mas o Ney não deu não, mandou levantar. E agora o goleiro entregou a rapadura. Olha a chegada! Ah, não quis, né, Jardão? Não quis fazer. Ficou tão fácil que ele falou, não vou fazer essa não. Falar em entregar rapadura, né Guerra? Mandar um abraço. Adivinha pra quem que eu vou mandar um abraço agora? Olha! Chapeuzinho por ali. Vem descendo o RB. Quero ver se vai acertar, né, Guerra? Rapadura. Rapaz, você não vai. Né? Mas não é que eu tô pensando, não. Não vou ter a coragem de falar, não. Não, rapaz, é coisa boa. É de rapadura boa que eu vou falar. Ah, se você tá falando de rapadura, achei que era da parte ruim. Então, se for da parte boa, só pode ser o nosso amigo Zezão, que tem a melhor rapadura da região. Isso mesmo. Alô, Zezão. Olha a chegada, olha o gol. Vez ele não perdoou. Vai pra rede, Igor. E é o segundo do Igor também, né, Guerra? E o oitavo do RB. É, como a gente falou, vai ser só um treino ali, um amistoso de luxo aí pra equipe do RB. E agora no segundo tempo estão vindo mais incisivo, né, Jardel? E lá vem ele de novo. Quem fizer agora aí pelo RB, eu acho que vai fazer o hat-trick, viu? O Léo ia passando ali, ia ficar só ele e o goleiro, hein? É que a equipe do RB gostou de fazer gol, que subiu todo mundo ali, hein? Olha a saída de bola. Opa! Vem procurando o seu golzinho ali, União NP. Mas entregaram a bola. Olha a descida, olha a chegada. Quem que vai fazer o hat-trick primeiro aí, né, Gueba? Ah, pelo jeito. O Igor, o Lucas ou o 12 aqui, Wilson? Pelo jeito aí vai ser o Igor. Tá, e o Joel Mário tem que fazer dois, né? Tem que fazer mais um, tem que fazer outro. Bebeto já foi cortador de borracha, seringueira. Ele tá falando aqui o Adalberto Neguema. Olha a batida, olha o gol! Gol! Igor Neguema, hat-trick pro homem que vai sair do jogo agora, tá? A oportunidade de alguém jogar também. Não? Tá lá ainda. Fez o terceiro aí, hein? Vem a batida, o goleiro saltou ali para a bola. Negueba, 9-0 placar bem elástico, hein? É o que a gente comentava no início do campeonato, né, o Jardel? A gente fica triste alguns times estarem começando agora, né, e as equipes vindo de fora. E mostrar um placar desse aí, que Chupinguaia não é isso, né? Que tem times vitoriosos. Lucão avançou, veio pra batida. Boa intervenção do goleiro. Tem time vitorioso e tem chance pra brigar com qualquer time de qualquer cidade. Mas infelizmente algumas equipes que estão iniciando agora seus projetos vão tomar essas goleadas aí no decorrer da competição. Olha o toque de bola por ali. Lembrando você, né, Gueba, que hoje é dia de pizza aqui, hein? Delivery Soma Vila, né, Gueba? Hoje é dia de pizza aqui. Tá chegando a hora, tá querendo escurecer. Você que não vai fazer janta. Hoje não é dia de fazer janta, não, né, Gueba? Ah, não, né, sabadão. A esposa tem que falar pro maridão, ou vai levar eu pra sair, ou vai pedir pizza em casa. Vamos assistir um filminho aí. Comer uma pizza. Climinha mais ameno, né, ô Jardel? Climinha desse aí, gostoso aí pra comer uma pizza e ficar em casa também, né, Neguema? E aí a pedida certa é do Delivery Soma Vila. Daqui a pouquinho eu vou colocar na tela aí pra você o número. Olha a bola, vai entrando, olha o gol! Gol! Imparável Igor Neguema! Equipe
do União NP sem reação alguma, a equipe não consegue marcar, não consegue jogar, tá difícil. Doido que o jogo acaba logo. Negueba, eu quero mandar um abraço especial aqui para o nosso amigo Branco. Alô, Branco! Tá acompanhando a gente aí, Negueba? O Branco mandando aí comentários top 10. É, o Negueba é um comentarista aí, hein? De mão cheia, de voz cheia, né? Mandar um abraço, né, pro Branco e toda a sua família que sempre tá aqui nas lives. Um abração aí, que é um prazer ter vocês aqui na live sempre. Estamos recebendo a visita do nosso estúdio aqui, nossa amiga Dani. Dani lá da Mig Motos, né, Negueba? É. Chega o RB, olha o Lucas, olha o gol! Gol! De novo ele, Lucas, camisa 11. Tá na rede o garotinho. O 11 fazendo 11, né, Jardel? Não podia ser diferente, né, Negueba? Negueba, se a equipe do Novo Plano não se organizar aí, vai levar a maior goleada do campeonato. E agora o gol! Gol! É o gol de honra até agora e é contra, Negueba. É, o Joel Mário. Joel Mário, infelizmente, ele teve a felicidade de fazer o gol contra a equipe do União NP, não conseguia criar nada, deu um chute ali, conseguiu diminuir o placar, mas mesmo assim pode sofrer a maior goleada aí do campeonato, que até agora é 13, né, Jardel? E só que a equipe do América que levou essa goleada não fez nenhum golzinho, né? Deu de honra, né? Ô, Negueba, o treinador da equipe do RB Alfa, que é de Vilhena, pediu um tempo, Negueba. O que esse homem vai falar pra esses caras que estão ganhando o jogo de 11 a 1? Será que... O que o glorioso professor aí vai falar, né, Gabriel? Ele tá na tela aí, ó. Camisa preta e óculos ali. Será que ele foi cobrar o gol que tomaram ali, Jardel? Porque mesmo ganhando de 11 ali, não pode tomar o gol, né? O gol bobo ali. Instruir a equipe ali que mesmo ganhando de goleada tem que estar atenta ali até o final. Negueba, ele nem tomou gol, eles fizeram gol, Negueba. Nós tivemos 12 gols na partida, os 12 gols foram feitos pelo RB, um foi contra. E nós estamos vendo uma cena rara aí, Negueba. O nosso glorioso Chupeta no banco de reserva. Olha lá, tá bem no cantinho da sua tela ali. O Chupeta, também conhecido como Kiko. Poucas pessoas sabem o nome de verdade do Kiko, hein, Negueba? É, porque só os amigos de verdade sabem o nome. Só os amigos íntimos dele, hein? Sabe o nome. Um abraço pra Dani, que está aqui no estúdio, Negueba. Vem aqui, hein? Dá uma... Antigamente a gente falava assim, dá uma bisoiada aqui, hein? Veio a brilhantar aqui nosso estúdio, né, Dani? É, rapaz. É na presença da Dani aqui pra falar em Dani. Mandar um abraço pro glorioso Adriel. Deve estar em casa. Tá em casa, Dani? Tá em casa. O atleta. Quem sabe tá até acompanhando a gente. Se tiver acompanhando a gente, manda um salve aí. O Adriel Aicanã, jogador da equipe do Magazine, que já pegou descendo do campeonato, viu? Aqui não tem essa, né, Guilherme? Nós corneta todo mundo, até os times nossos mesmo. É, e hoje o Pedro Bial tá ali na espera, né, Jardel? O próximo jogo pra saber quem é o próximo eliminado. É, rapaz, tá na reta aí. O CHP Mil Grau, o Preço Leve. E a do Del. E a do Del, um desses aí vem pra fora aí da casa. Magazine já tá esperando vocês, tá? Quem será que vem? A galera tá dando risada aqui no chat aqui, ó. Quem será que vai ser eliminado no grupo A, galera? Comenta aí no chat.
Vitória Camilo tá falando ali. RB foi treinar em Chupinguai. É, Vitória, treino de luxo, né? Não é qualquer um que tem uns treinos assim. Pedro Danilo mandou um zoinho ali e falou, de olhos. Pedro Danilo aí, da galera aí da... É a galera do veneno, né, Neguema? É. O homem agora é veneneiro. Um abraço pro nosso amigo Pedro Danilo. Também. Nosso amigo Kiki entrou, hein? Ah, ele é fominha, ele não ia ficar fora dessa, né? Entrou só pra ganhar o bicho, Neguema. Você sabe, né, Neguema? Os caras no... Geralmente no profi, o cara só ganha o bicho se entrar no jogo, né? O bicho é um dinheirinho extra pela vitória. Então, o que que acontece? Acontecia, acontece. O time tava ganhando, o jogador era parceiro do técnico, tava acabando ali o jogo, o cara era reserva, o técnico botava todo mundo. Só pra poder... Que podia colocar só pra ganhar o bicho, hein? Já pensou, ia pra um bicho de 5 contas, hein, Neguema? Ah, ia cair, ia bem. O cara só entrar em campo e sair fora, o apito final, e o cara... Isso aí acontece muito, isso aí. Tentava por ali o Zé Branco. A galera do América deve estar torcendo pra... pro time aí do... do RB fazer mais... Agora tem que fazer mais 3, né? Tem tempo pra isso, né, Guilherme? Ah, tempo tem, olha, né? A pressa desse jogador camisa 9 do RB, né, Guilherme? Mas mesmo assim, o Jardel, na minha opinião, uma equipe do América que treina... Olha a chegada pra sujar o uniforme do Kiko ali, hein, né, Guilherme? Agora tá feliz, sujou o uniforme dele. Uma equipe com jogadores ali novos, mas que treinam praticamente todo dia. Você vê Paulo Ricardo, esses meninos, João Miguel na quadra. Não pode perder de 13. Independente do time que for. Vem descendo ali. Ó, rapaz, sassaricou ali pra lá e pra cá. Conseguiu. E agora tá na... Opa! O homem entrou no estilo, hein, Neguema? Vou pegar o nome desse rapazinho aí, hein? Que entrou no remeleixo ali. Bora ver quem que é. Camisa 3. É o Gleidson. Olha o Gleidson. Jogador habilidoso, hein, Neguema? Já puxou pra dentro. Pode fazer. Arrumou pra canhotinha. É canhoto, hein, Neguema? Vai fazer o dele logo, logo. Quer ver? O goleiro chegou ali, salvou. A equipe do, do RB deu uma diminuída no ritmo. Estão tocando mais a bola ali. Dando uns dribles mais longos ali. Esperando o tempo acabar. E a equipe do União tá daquele ritmo, né? Acaba, pelo amor de Deus. Ô Neguebo, o Adalberto falou aqui na transmissão, ó. Antigamente os goleadores eram Carlinhos dos Baianos e o Aroeira na Fazenda Santa Elina. Eu vi falar do Carlinhos essa semana, hein? Encontrei ali no pátio do posto ali o... O Chico, Chico Filho, lá do espetinho do seu Chico. Olha a chegada, quem sabe agora. É uma arruma, Neguema. Os caras estão parecendo, sabe o que, Neguema? Diarista, um arruma daqui, outro arruma dali. Ih, rapaz. Passou na costa ali, esticou ali a perna, mas não conseguiu fazer o domínio. Lá vem o RB. Como você disse, tá parecendo. Chegou, bateu e marcou! Gol! João! Balança a rede do União RB. É o 12º, Negueba. Como você
tava dizendo, tava arrumando, mas não era aquela arrumadeira muito profissional não, né, Jardel? Não, tava arrumando e não arrumava nada. Agora arrumou. Veio um RB de novo, João agora foi sozinho e acabou fazendo a opção errada. 12-1 é o placar, Negueba. O jogo vai dar trabalho pro Felipão recortar tantos gols aí pra edição do Se Liga Chubinguá de segunda-feira, hein? Lá atrás, sozinho, a batida. Tá, ela pegou na trave e saiu ali, hein? Mandar um abraço aí, Jardel, pra minha equipe aí também, que a gente veio aqui, soldou a trave ali. A trave tava faltando alguns reparos ali, eu vim aqui com a minha equipe, busquei a trave, soldei lá. Tudo pra melhora do esporte chupinguaense. É, o Kiko já fez uma defesa ali, já deu uns gritos ali, mas esquentar a garganta, hein? Vai ter que tomar uma depois e ele vai fazer um gol. Será? Olha o Kiko! Kiko, é isso, Negueba! E ele... Aê, Kiko, já lascou a cabeça no ferro lá. E tá sem goleiro e vai levar o gol! Plano, Negueba. O que colascou a cabeça no ferro ali. Vamos ver se não aconteceu nada mais sério. E esse lance com certeza vai parar no PB Esporte. É. O homem é consagrando, Negueba. E na realidade ali, os jogadores do próprio time acabaram com o goleirão ali, né, Jardel? Poderia ter colocado a bola para fora para o atendimento do goleiro. Tipo agora, né? Deixar uma bola sair, jogar a bola. E o Kiko tá lá se contorcendo lá de fora. E olha a chegada do Zebranco. Olha o gol. Gol! É, o Zebranco fuzilou, né, Guilherme? 13-2. Por enquanto ainda... Não é a maior goleada, né, Negueba? Fizeram dois golzinhos. Tá faltando mais dois aí, né? Olha a chegada, quem sabe agora? Cavadinha! Gol! É dele! Gustavo Negueba! 14-2 o placar, menino. É gol que não acaba mais, hein? Chupeta quer voltar pro jogo, tá tudo bem com ele, né, Negueba? Conseguiu ficar com a bola ali. Quer levar sozinho, fica difícil. Até o Felipão tá querendo que acabe esse jogo pra parar de ditar gol, né, o Jardel? Felipão tá gaspando o dedo até doendo, menino. Tanto clipar ali. Olha a chegada! É pra fazer! Estufou o pé na bola, jogou longe. Esse gol até o Paulo Ricardo ia comemorar, hein? É, se fizer mais um, empata, né, Negueba? Olha lá, perdeu ali. Quem tentava por ali era o 9, Negueba. Gustavo não acreditou na jogada e perdeu um gol incrível. Perdeu o gol feito, inacreditável, Futebol Clube. Zé Branco. Vai sobrar o Zebranco no meio, defende o goleiro. E acaba o jogo por aqui. Fim de papo. Singelos 14 para o RB Alfa, 2 para o União Novo Plano. O jogo foi legal no finalzinho aí, né, Gueba? É, teve emoção ali no finalzinho, mas... 14-2 é gol que não acaba mais e uma equipe tomar 14 gols assim é complicado. Mandar um abraço pro Josimar comentando aqui, hein, que o Pitica prometeu dois gols
Ô, Érico, o Josimar aqui é o professor Josimar Fi, né? É. Ô, Fi! Esse Fi é o Josimar Borges. Ô, Fi, eu tava desconfiado dele o primeiro comentário. Olha o Pitica na tela aí, Fi. É, meu amigo Josimar, grande professor, viu, né, Gueba? Professor do Futsal Futuro. É aquela equipe que veio na base aqui, fez um jogão aqui na base de Chupinguaia. Jogo inesquecível aí, final entre Chupinguaia e Cacoal. Ficou na história desse ginásio aqui. E já tá em quadra potência aí, CHP Mil Grau, né, Gueba? Na sua tela aí, as madeixas do querido Jairzinho. Jairzinho, mãozinha tá por ali também. O Mancha. Tem atleta novo, como diria o Hudson, na casa. Ali é a Thaís Alana. Diego. Olha o Diego ali. Rapaz, o Diego falou agora que tava em Corumbiara, rapaz. Já tá aqui o homem, esse Diego é ligeiro. A Dani tá com chocolatinho aqui pra nós, né, Gueba? É coisa boa demais. O Eric trouxe... Nozinho. É, nozinhos. Também conhecido como cueca virada, né, Gueba? E a Dani agora traz um chocolatinho pra nós. Não é brinquedo não, rapaz. Assim meu regime vai pro espaço. Aí o projetinho vai pro espaço, né, meu Jair? Projetinho, tô 5 quilos mais leve. E daqui a pouco eu vou jogar aí, viu? E hoje tem gol do Jardel. Hoje tem gol do Jardel aí. Daqui a pouquinho a gente volta, galera. É, só o tempo aí da galera se aquecer. E a gente volta para essa grande transmissão CHP Mil Grau e Dudel Story.